Fala, tiradores, tudo bem com vocês? Hoje a gente vai fazer um vídeo aqui sobre um comparativo de chumbo slug, vai ser o slug da JJ, né? Slug top aí. E o Vortex Striker, ok? Esses chumbos eles têm uma diferença aqui de gramatura, né? Mas a gente não quer se atentar a velocidade, né? Mas sim a precisão do agrupamento. A gente está com um alvo aí a 40 metros. Eu vou colocar exatamente aqui no retículo, como a gente está acostumado, né? E a gente vai começar já com o chumbo slug, já que ele está no magazine aqui. Vamos colocando também a velocidade aí, ok? Tô com o cronógrafo na frente aqui e já vamos começar aí sem mais delongas. A câmera está lá no alvo também. E vamos de câmera no retículo também, ok? Primeiro disparo. A gente já fez um review dessa arma, né? Fizemos um agrupamentozinho aí a 20 metros, 25. Mas agora fica um pouco diferente aqui. Segundo disparo. Terceiro disparo. E vamos para o Strike Vortex, ok? Chumbo pellet aí. Gramatura desse chumbo pellet é de 24,7 grains, né? Então, consequentemente, a velocidade vai ser maior. Levando em consideração, pessoal, que esse cano especificamente ele é desenvolvido para pellet, né? Inclusive está escrito aqui no bloco. E a gente não escolheu aí um slug, né, para ela, né? A gente só tava fazendo um comparativo aí prático para entender inicialmente, ok? Primeiro disparo. E o quinto disparo. Tá aí então. Vamos fazer o comparativo e a gente vai levar esse alvo aí para uns 70 metros, vamos tentar. Bom, pessoal, aqui tá o resultado, vamos comparar aí, né? Visivelmente, né, o chumbo pellet, ele fechou muito mais que o slug da JJ, né? Pelo menos nessa distância.
Vamos começar aqui por R$ 1, né? A moedinha de R$ 1. Ela fecha centro a centro aí dos disparos, né? Com o chumbo pellet, ok? Mas não de borda a borda. Fazendo a comparação aqui com o chumbo JJ, né? Ele teria o mesmo resultado se não fosse esse fly aqui, né? Teve um momento que acabou o chumbo no magazine, né? Como eu estava ajustando a luneta, e aí eu tive que esperar um determinado tempo para começar a tirar. Foi onde ele teve um disparo que saiu mais longe aqui, né? Mas tá aí, visivelmente, né? Comparando aqui, o pellet se saiu melhor que o slug. Agora vamos fazer uma distância maior aí para ver o resultado. Preparei tudo aqui, parte da tarde agora. E a gente está tirando aqui, certo? Eu vou mostrar para vocês onde é que ficou o alvo aqui, só para ter uma noção de distância, ok? Fala galera, o alvo tá lá já 100 metros, ok? A gente acabou estendendo um pouquinho mais. Eu vi aqui que a gente estava fazendo a 48 metros, então 70 metros não seria aí uma distância legal para a gente fazer esse comparativo, né? Então estamos aqui com o Strelok, não é a versão Pro, versão mais limitada, né? Mas tem aí todos os parâmetros que a gente precisa, né? O que nós vamos colocar aqui? Eu tinha zerado essa luneta da nova Vista Alpha. Eu tinha zerado ela para 30 metros aqui. A gente estava tirando a 48, então vou refazer esse zero dela aqui. Zero distância, 48. Zero cinco, zero cinco, né? Aqui tá na unidade de moa. Então a minha luneta ela diz aqui 1/4 de moa, né? Cada clique dela tem 1/4 de moa, que representa em decimal 0,25, na verdade. 0,25. Ok. Depois a gente vai fazer um vídeo sobre lunetas, somente sobre lunetas. E a gente vai estar falando também do Strelok, né? Fazendo um tutorial completo dele. E a gente vai trazer algumas lunetas aqui, bem diferentes umas das outras. E vão estar explicando como que funciona toda essa questão aí, tá? A gente vai começar com o chumbo pellet. Essas informações eu não vou ter aqui, né? Coeficiente balístico. Mas eu vou chutar aí deixar aí nesse valor. O ideal, essas distâncias, realmente a gente ter todas as informações, né? Com o bullet, nós estava aí com 264, se eu não me engano. 264 metros por segundo. Temperatura a gente não vai mudar. Ok, acho que seria essas principais informações aí, calcular para 48 ele tem que estar zerado, né? Então veja lá embaixo, né? Não pede nenhum clique, nem para direita, nem para esquerda, nem para cima, nem para baixo. O que que a gente vai fazer? Vamos jogar agora aqui para 100 metros e vamos entender quanto que eu preciso clicar na luneta aí. Eu vou ter que subir 42 cliques, ok? Vamos fazer o ajuste. Bom galera, vou mostrar aqui para vocês. São 1:30 da tarde, mais ou menos aí. Tô sem o relógio aqui. E os testes a gente fez de manhã, né? A 48 metros. Peguei o celular agora, fiz os cálculos no Strelok, né?
cálculos básicos, assim, não levei muito em consideração velocidade do vento, o ângulo que a gente está atirando aí, né? Eu também estou sem o rangefinder. E tá chegando semana que vem, acredito. Mas assim, mesmo assim, né? São 100 metros. Fiz o cálculo no Stelock Pro. Botei as configurações na luneta, 42 cliques para cima. E olha só, nem tava muito confiante, né? Mas tranquilo, ó. Primeiro disparo deu em cima, né? Vou jogar assim, porque realmente ela tava um pouquinho para o lado e eu acabei não clicando, né, lateral. Mas eu vou continuar com essa configuração. Só fiz três ou quatro cliques para a esquerda aqui, né? Vamos tentar chegar mais perto possível do centro do alvo e vamos continuar aí nosso agrupamento para ver o que acontece. Vamos ver o que que acontece aqui. Primeiro aí com chumbo pellet, 100 metros. Primeiro disparo. Ficou um pouco fora do alvo lá, vou manter assim. Duzentos e setenta, 271 metros por segundo, né? Duzentos e setenta e um, 5 disparos com pellet. Vamos ver o que que acontece aí com o slug, né? Esse slug não é apropriado para esse cano, né? A gente já viu que ele teria que ser pelo menos um diâmetro diferente aí. Mas vamos ver como é que a gente consegue fazê-la. A princípio eu vou ter que pegar o celular aqui e calcular o novo projétil, né? Que ele tem uma gramatura bem diferente. Olha, pessoal, primeiro disparo. Vamos considerar aqueles testes ali. Então, pessoal, esse aí foi o teste. Então, para mim ficou claro aí que o slug ele se desenvolve mais a longa distância, né? E o pellet a curta distância ele é muito melhor, né? Sem sombra de dúvida.
mas para longas distâncias ele não tem o mesmo desempenho que tem o slug, até mesmo pelo perda de velocidade que ele tem, né, com relação à distância, né, pelo corpo dele ser mais curto com relação à massa. Então esse é o teste. Vão pegar o alvo, vão trazer para a bancada e vamos analisar aqui com as moedas, ok? Tá aí, pessoal. Esse aí foi o grupo, né? A longa distância, o pellet ele espalhou bastante, né? E eu acredito que ele acaba girando, né? Ele acaba fazendo um helicoide no decorrer do tempo aí. É onde ele acaba espalhando demais. Então não tem nem comparação aqui com a moeda, né? Já o slug, por mais que a gente sabe que o slug que a gente está usando aqui não é adequado para essa carabina, né? Para esse cano, vamos dizer assim. Mas por mais que isso aconteça, a gente teve aqui três flies. Três flyers, né? Por causa disso. Mas o grupo principal aí, né? A gente teve quatro disparos aqui. Ele fecha com a moedinha de 10 centavos. Olha só. Então, assim, fica nítido aí, né, o desempenho do slug comparado com o pellet, né? Então, vamos se comprometer aí na próximo vídeo. A gente vai trazer um slug apropriado aí para esse cano, né? Lembrando que a gente está aí no calibre .25. E eu gostei demais desse grupo aqui, apesar dos flyers, né? Mas eu fiquei bem impressionado aí. A 100 metros, né, a gente conseguir um desempenho desse aqui, ó. Top demais. Tá ok? Fica aí, esse é o vídeo. Deixa aquele like, se inscreve no nosso canal, quem tá de visita por aí. Um forte abraço e até o próximo.